Chichia. ¿Qué es esto? Una gran responsabilidad. Este es una criatura de muchas travesuras. Debes prestar atención a señales. El calor es tornarlos diabólicos. El sol es hacer con que se mutilen. ¡Monstruo de sopa! Eles estão atraídos pelo amor e detestam o Natal. Silêncio! Paga bem, faz com que voltem a ser bons. Mas o arco-íris fará com que fiquem mais diabólicos do que antes. Joelho ao prejuízo moral. É que o senhor Spinoza está mandando uma fraqueza? Só uma. Eu. Joelho ao prejuízo moral para menores de 14 anos.